em sacrifício. Pai. Pai.
tempo. Está aqui no céu sacrifício. Por quê? Pai, por quê? Porque Deus disse que devo sacrificar meu único filho a quem eu amo. E confio que ele o ressuscitará dentre os mortos. Por quê? Porque ele prometeu. Ele prometeu. Todas as nações da terra, porquanto obedeceste a minha voz.